Olá, amante do terror! Hoje iremos ver uma organização inimiga tanto da Fundação quanto da GOK, a Mão da Serpente, onde o seu maior objetivo é a liberação dos SCPs. Primeiro vamos recapitular as organizações que vimos até agora. A Fundação SCP é uma organização que busca segurar, conter e proteger as anomalias chamadas por ela de SCPs. Ela visa contê-los para estudá-los e ver se são benéficos, inofensivos ou perigosos. Os dois primeiros ela protege. Os outros, ou ela destrói, ou simplesmente contém. Seu lema é proteger a humanidade sem que a mesma saiba de sua existência. Até porque, se as pessoas souberem que existem, o mundo pode entrar em colapso. E por isso, a Fundação mantém os SCPs em segredo. Depois da Fundação, temos a Insurgência do Caos, uma organização oriunda da própria Fundação, que depois de tanto fazer o trabalho sujo, acabou por ter uma visão diferente dos SCPs, porque em vez de contê-los, ela queria utilizá-los como armas, ou em benefício próprio, pois eles seriam muito úteis. E para isso, eles roubaram alguns SCPs de dentro da Fundação, como no caso do Sino da Entropia. Depois da Insurgência, vimos a GOK, Global Occult Coalition, ou UNGOK, United Nations Global Occult Coalition, que não chega a ser inimiga da Fundação, por ter o mesmo lema de proteger a humanidade. Porém, ainda assim, os ideais se diferem, porque em vez de conter e estudar os SCPs, a GOK busca acabar com todos eles, pois na sua visão, cada uma das anomalias representa uma ameaça iminente, não importando se é dócil ou não. A GOK tem dois inimigos diretos, a Church of the Broken God, a Igreja do Deus Quebrado, e a Serpent's Hand, a Mão da Serpente, que vamos ver agora. A Mão da Serpente é uma organização pequena, porém é formidável, conseguindo até mesmo rivalizar com a GOK. A Serpent's Hand possui ideais diferentes tanto da Fundação como da GOK. Mas o mais impressionante é que ela é aliada da Insurgência do Caos por conta dos ideais serem relativamente parecidos. E quais são esses ideais? Bom, como todos sabemos, as anomalias, como são chamados os seres sobrenaturais que existem, geralmente são ou capturados e contidos pela Fundação, ou capturados e destruídos pela GOK. Mas Serpent Hand não quer fazer nenhum nem outro. O que ela pretende é libertar todas as anomalias, e não apenas isso, mas também mostrá-las ao mundo que todas elas existem. Sim, o objetivo da Mão da Serpente é simplesmente expor toda e qualquer anomalia para o mundo, porque na visão deles, se as pessoas do mundo ou dos mundos serem privadas de saber o que acontece por trás dos panos, elas estariam sujeitas à completa ignorância e estariam presas na escuridão, certas de que nada estaria acontecendo, quando na verdade não é bem assim. Eles apoiam a Insurgência do Caos justamente por abraçarem a ideia tanto da exposição quanto do uso das anomalias, e isso acaba sendo um problema tanto para a GOK quanto para a Fundação, pois tanto a Serpent Hand quanto a Insurgência invadem as instalações e roubam SCPs, como no caso do SCP-268, basicamente um chapéu que faz todos te ignorarem completamente, te tornando imperceptível caso você não fale ou interaja de qualquer forma, podendo ser usado tanto para o bem quanto para o mal. O objetivo da Mão da Serpente é um só, roubar e expor cada um dos SCPs para o mundo. Agora, não sei se eles querem fazer isso somente com aqueles que podem ser benéficos de alguma forma, ou se ela quer expor todos os SCPs, isso incluindo os perigosos, tipo 682, porque se isso acontecer,
vai ser um problema muito grande, e a Serpent Hand não vai ser tão boazinha assim. A Fundação e a Gok até tentaram achar os líderes da Serpent Hand, porém, eles não têm um líder em específico. Até teorizam que pode ser uma mulher chamada de LS ou Dark Queen, mas é totalmente errôneo. A Mão da Serpente já chegou até mesmo a enviar uma carta para a Fundação SCP, e lá ela busca explicar as suas motivações e o que ela é. E eu vou lê-la aqui e agora. Você pode fazer outra coisa enquanto escuta, porque não vai passar nada aqui na tela. Então, apenas ouça. Para qualquer pessoa que queira ou seja capaz de ler isso, isso é para você. Nós somos a Mão da Serpente. Somos um movimento unificado por uma crença em comum, que a humanidade e todos os outros povos dos mundos conhecidos não merecem ser mantidos nas trevas e na ignorância. A Mão da Serpente não coordena como um grupo. Somos uma coleção solta de estilhaços. Nossos inimigos tendem a não entender isso. Por exemplo, a obsessão da Fundação por LS, uma pessoa que a maioria de nós nunca conheceu, ou o Ninho da Serpente com suas identidades mutantes. Sim, todos eles são líderes, porque são pessoas que respeitamos, pessoas de quem ouvimos conselhos e alguns de nós seguiremos os seus planos. Mas eles não são todos nós. Não há uma maneira especial de se juntar à Serpent Hand. Não há rituais secretos feitos em porões ou armários. Não realizamos eleições para nossos líderes. Se você quiser se tornar um membro da Mão da Serpente, tudo o que você precisa fazer é decidir que você é um membro da Mão da Serpente. Muitos de nós somos pessoas comuns, embora nossos inimigos não entendam isso. Somos pessoas comuns que abraçam o anômalo, o sobrenatural, o etéreo. Nós nos opomos à sua supressão. Como não poderíamos? Nossos amigos, familiares e às vezes nós mesmos saímos dos limites da normalidade. Cada um de nós experimentou o anômalo. Nós somos as coisas no céu e na terra que não foram sonhadas em sua filosofia. Para os arautos do poder tradicional, como a SCP Foundation, a Global Occult Coalition e a maioria dos governos mundiais, o anômalo é um veneno que se espalha lentamente, ameaçando destruir tudo que a civilização trabalhou tão arduamente para criar. Mas pessoas anômalas são pessoas, e o anômalo em si não é uma ameaça meramente por existir. Sim, apresenta perigo, mas também os germes, meteoros e incêndios florestais apresentam também. Suprimir o conhecimento de algo só vai torná-lo mais perigoso e manter todos nós amontoados, assustados, no escuro. Quando a normalidade começa a prejudicar as pessoas que têm que viver sobre ela para tentar curar um veneno, a própria normalidade é o veneno. A SCP Foundation e a Global Occult Coalition estão desempenhando o papel agora que a Igreja Católica desempenhou quando prenderam Galileu por descobrir que o mundo girava em torno do Sol. Suas práticas e crenças são a morte do conhecimento, a morte da ciência, a morte da luz. Tome como exemplo a Biblioteca dos Wanderers, o lugar onde a Mão da Serpente faz a sua casa. A biblioteca é o maior repositório de conhecimento que o mundo já viu, o santo graal para aqueles que procuram entender o sobrenatural. Mesmo assim, tanto a Fundação quanto a Coalizão Ocultista Global foram expulsas desse lugar que acolhe a todos. Por quê? Porque eles tentaram destruí-lo ou tomá-lo para si, para que ninguém mais pudesse ficar com ele. Por causa disso, eles estão condenados a cometer asneiras no escuro. Todo mundo razoável concorda que as pessoas devem se defender contra ameaças sobrenaturais, mas como você vai se proteger se queima e enterra os livros e aprisiona ou executa pessoas que podem te dizer como? Você tentaria se proteger contra armas nucleares dizendo a todos para fingir que não existem? A Mão da Serpente também foi impedida de entrar na biblioteca uma vez. Havia uma razão pela qual não poderíamos redescobri-lo. Até 1967. Mas
não mais. Aprendemos com nossos erros. Para todos os membros da GOC e da Fundação que podem ler isso, estamos crescendo tanto por causa de vocês. Éramos mais como vocês, uma vez, apenas mais uma sociedade secreta consanguínea acumulando conhecimento oculto para nós mesmos. Então a Fundação começou a aumentar a sua escala. Sempre houve carcereiros, mas não assim, não em milênios. Ainda assim, eles se mantiveram no escuro, com apenas seus líderes conhecendo toda a extensão do mundo na Terra, fora do cotidiano. Então, eles foram toleráveis, por um tempo. Mas então, veio a Sétima Guerra Oculta, a Fundação Guerra Civil, a ascensão da Global Occult Coalition, os Bugburners, o Big Brother e a campanha em grande escala contra a comunidade paranatural que se seguiu. A coalizão se tornou um abrigo opressor para onde os covardes da comunidade paranatural fugiram. Uma pena que havia apenas 108 vagas, e apenas para organizações dominadas por humanos. Ou talvez não seja uma vergonha. Nosso antigo eu não buscava associação naquela época, e temos sorte por isso. Então a mão da serpente se levantou, não por desejo nem medo, mas por uma necessidade clara e urgente, para evitar que todas as pessoas sejam acorrentadas para sempre no escuro. Nós, a mão da serpente, pedimos a vocês dois. Quantos QTEs o Global Occult Coalition catalogou? Deve parecer que o sobrenatural é uma vasta hidra. Duas novas cabeças brotando para cada uma que é cortada. Por quanto tempo você vai continuar cortando? Quantos itens SCP a Fundação contém agora? 2.000? 3.000? 5? Mais? Quanto tempo até que não haja mais espaço para a construção de prisões? Você vai colocar o mundo inteiro em uma cela de contenção? Vocês admitem para si mesmos, em particular, o anômalo está aumentando. Vocês não podem reter o futuro para sempre. Vocês são os monstros dos quais têm tanto medo. Deixe de lado o seu medo e junte-se a nós na luz. E se você não... Se você continuar prendendo e matando inocentes, se vocês continuarem forçando o mundo a ficar no escuro, então vocês encontrarão o destino de todos os escravos assassinos na história do mundo antes de vocês. Vamos libertar aqueles que vocês mantêm presos. Vamos resgatar aqueles que vocês tentam matar. O jardim é o lugar da serpente. Nós somos a mão da serpente. O próximo vídeo vai ser sobre a nova versão da SCP-166, que eu carinhosamente chamo de A Agonia de um Ser Miserável. E no caso, esse miserável é por ela ter sido alvo de uma grande desgraça. Inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações. Muito obrigado e até a próxima.